Esse ano, o projeto Vento Puedes está fazendo 5 anos de atuação em Roraima, Manaus e São Paulo, uma iniciativa da Visão Mundial, financiado pelo governo dos Estados Unidos. O projeto Vento Puedes impactou mais de 32 mil pessoas em atividades como interiorização, serviços de proteção, cursos de língua portuguesa básica e avançado, apoio aos empreendedores com capital semente e empregos formais. No primeiro ciclo do Vento Puedes, que foram os anos de 2019, 20 até o final de 21, o nosso grande desafio foi a pandemia da Covid-19. E montamos toda uma estrutura remota e nós levávamos os nossos cursos de língua portuguesa e outras capacitações até os lugares onde as pessoas estavam. Se eu pudesse traduzir a parceria da Visão Mundial com a ADRA através do Vento Puedes, eu diria que é uma parceria muito próspera. É uma evolução constante, é a resiliência, a resistência, sim, todos nós podemos. Então, eu entendo que o projeto ele foi bem desenvolvido até aqui. Para nossa oficina, é muito importante achar programas e financiar programas como Vento Puedes. A través de esses programas, construir puentes e a través de los años, siempre hemos estado muy satisfechos con el trabajo que hace la organización, la capacidad que tiene, el alcance y el impacto, más de todo, que tiene en las vidas de muchas personas. O projeto Vento Puedes tem como objetivo apoiar as pessoas na integração socioeconômica e na manutenção ou criação de meios de vida para as pessoas participantes. Estamos aqui hoje na fronteira da Venezuela com o Brasil, onde milhares de pessoas adentram o país em busca de novos sonhos, de oportunidades. As informações são extremamente importantes para eles, para que eles realmente possam acessar esse serviço e de que tipo de serviço e acesso eles vão ter aqui no Brasil e ter uma vida digna, uma vida que eles possam viver em plenitude. Acá yo me he sentido como en casa porque en verdad sí he recibido ese apoyo, que sí existe el apoyo fuera de nuestro país. Nos orienta, nos ha dado la orientación que necesitamos. Entonces es un proyecto que yo digo que debería de continuar. O objetivo maior da jornada empreendedora é fazer com que eles possam vir receber o capital semente para, de fato, a gente fazer a capacitação desses empreendedores e eles possam ter qualificação técnica para poder montar o seu negócio e ele ser consolidado no mercado. Eu, quando entrei a Vento Puedes, era microempreendedor individual. Cresci a pequena empresa. Estamos trabalhando com várias empresas grandes. Estamos dándole a la comida brasileña un toque venezolano e a la comida venezolana un toque brasileño. Minha empresa cresceu muito. Eu agora dou trabalho para minha mãe. Nós somos uma empresa familiar, iniciou da nada e hoje conseguimos muitas coisas que dão para nós um sustento, o dinheiro necessário para viver. Claramente, cuando uno emigra, está buscando una oportunidad de trabajo. Y la gente de Visión Mundial comenzó a comunicarse conmigo y a ofrecerme oportunidades de empleo. Y fue muy bueno porque la verdad yo no había tenido entrevistas tan formales como esa. Entonces fue muy grato para mí y fue, o sea, lo vi como Dios en mi vida, pues. Eu conheci a Visão Mundial através de Sercim. Teve uma oficina de currículo para montar tudo bonitinho para nos preparar. Tinha uma vaga de emprego e me explicou mais um pouco como que era tudo. Sempre me apoiando, tirando minhas dúvidas em relação ao processo seletivo, como funcionava. O
Olhando especificamente para o projeto da questão dos imigrantes e refugiados, eu acho extremamente satisfatório a gente ter a percepção de que a gente está mudando a cultura da instituição. Estar engajado e liderando um projeto de tamanha importância que muda a vida de tantas pessoas. Mas a visão mundial, ela engrandece muito a responsabilidade social que a gente já tem aqui dentro da empresa. Ela ajuda muito a gente com essa questão de incluir migrantes, refugiados dentro da empresa, dentro do mercado de trabalho. Então, tem sido uma parceira muito forte com a gente nesse sentido. Ver que a gente conseguiu, ao longo desses anos, impactar de maneira positiva a vida de tantas pessoas é, de fato, muito gratificante. Então, a gente consegue trabalhar a autoestima das pessoas e eu acho que isso é muito importante.